Olá pessoal, eu sou o Kaká e este é um vídeo explicativo sobre algumas mudanças em que o canal está sofrendo e que vai sofrer daqui para frente. Primeiro, gostaria de agradecer o apoio de vocês. O canal está crescendo constantemente. Esse canal tem 3 meses e vocês estão dando muito apoio. Eu sou muito feliz com os inscritos que eu tenho porque vocês estão sempre participando, sempre estão lá ativos, comentando e tudo. E eu agradeço muito, muito mesmo esse apoio de vocês, inclusive dando like, dando favorito, indo lá no Twitter, comentando, divulgando os vídeos. Então eu sou muito feliz mesmo com o apoio que vocês têm dado para o canal, tá? E ao mesmo tempo pedir desculpa pela minha ausência, tanto no Twitter quanto no Skype. A segunda parte é das mudanças do canal, né? O que acontece? Esse canal tem 3 meses. Nesses 3 meses eu resolvi fazer uma pausa, tanto que eu estou há 2 dias sem postar vídeos. Então nessa pausa eu estou avaliando o canal em si. Fui lá no YouTube, no Analytics, pesquisei, dei uma olhada no canal inteiro, o que que o pessoal está gostando, o que que não está gostando. E em cima disso eu vou fazer algumas alterações no canal. O que que acontece? Eu tenho que ver o que que vocês estão gostando, o que que não estão gostando e eliminar o que vocês não estão gostando. É claro, eliminar dentro do que eu gosto ou não gosto também, né? Se eu gosto de alguma coisa e o pessoal não tá gostando, pelo menos eu vou colocar por mim. Pode ser que não dê visualização nenhuma, mas eu tô curtindo colocar e vou colocar lá um conteúdo. Talvez vocês não se interessam tanto. Poucas pessoas se interessem, mas tem que fazer também algo que seja interessante para mim, né? Então o que que vai acontecer? O canal vai continuar com 90% do conteúdo sendo Minecraft, por ser o jogo que eu mais gosto de produzir vídeo, de jogar para produzir vídeo. É um jogo que me diverte para fazer vídeos, tanto com mapas, com mods, tutoriais e tudo mais. Tudo que eu ver de Minecraft que for interessante de postar no canal, eu vou estar postando. Outra coisa, o calendário existe, né? Existia. Eu vou tirar esse calendário depois de postar esse vídeo para vocês verem lá. Existe um calendário de segunda a segunda, é todo dia vídeo, que tinha um dia para desenho, um dia para tutorial de Minecraft, um dia para aventura de Minecraft, outro dia para fazer o material, fazer espada e tudo, coisas assim, objetos reais, né? De como se fosse um artesanato. Então esse tipo de calendário fixo, assim, bem fechado, eu vou ter que quebrar esse calendário que está fixo. Por quê? Porque assim, ó, eu tenho vídeos que eu produzo às vezes e ele fica ali guardado 2, 3 dias, porque não é o dia dele. E aí aquele conteúdo que eu preciso para tal dia, eu não consegui produzir, porque eu tive que fazer um outro trabalho, ou faltou material, ou o micro não colaborou, não sei o quê, e eu não posso postar o vídeo que está lá guardado, porque não é o dia dele. Então isso está atrapalhando o andamento, a fluidez do canal. Então por isso eu não vou ter um dia fixo para postagem de tal tipo de conteúdo, mas vou tentar manter a postagem diária dos vídeos, tá? Então a única coisa, praticamente o que que vai mudar é que não vai ter um dia fixo para o tipo de conteúdo que será colocado, mas a minha intenção é sempre postar um vídeo por dia. Então, outra coisa, sobre a quarta parte, né? A terceira foi o calendário, então a quarta parte é a ajuda aos inscritos. Isso é uma coisa que eu vou manter sempre, não importa o tamanho do nosso canal, o que chegue, sei lá, 200 mil inscritos mesmo, que chegam a algo desse tipo, eu vou continuar ajudando os inscritos, porque afinal são vocês que fazem o canal crescer. A forma que eu estava fazendo até agora era em live. Eu montava uma live geralmente no final de semana, uma sexta-noite ou no próprio fim de semana, no sábado à noite, e eu divulgava no Twitter e chamava vocês para irem lá, passar o canal de vocês e eu passar na própria live, exibir um vídeo do canal de vocês. Eu fiz isso por 2 vezes como teste, mas não está funcionando por causa do quê? A grande massa, o pessoal que é inscrito, que precisa estar assistindo mais vídeos, ou seja, vocês precisam que quando eu faço uma live, que muita gente assista o seu vídeo. E a live não está acontecendo de surgir muitas pessoas. A primeira deu umas 100 pessoas e a segunda chegou a umas 40, 50 pessoas. O que faz com que vocês ganhem de repente 6 inscritos, 5 inscritos, não ajuda muito com vocês. Então a live esse formato em live não está funcionando. Então o que que eu estou pensando em fazer? Que vocês continuem me enviando o endereço do vídeo de vocês, me autorizando a exibir. E aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar esses e-mails,
aí elaborar uma edição de vídeo mais legal, porque o formato de live fica 2 horas, a última deu 2 horas e foi um vídeo de 2 horas pro YouTube. Então as pessoas não têm paciência para assistir. Então eu penso em pegar esses canais, acumular num vídeo só de 20 minutos, 15, para não cansar quem está assistindo, e botar alguns canais ali. E ir fazendo dessa forma. Todo canal que eu for recebendo, eu vou monto uma edição lá com 15, 20 minutos e jogo pro YouTube. Por quê? Porque no YouTube vocês vão ter uma visualização maior. Porque quem é inscrito no meu canal vai lá assistir, vai ver se o seu canal já foi divulgado, se não foi, e consequentemente vai acabar assistindo outros canais e talvez se inscrevendo e tudo. Porque pensa bem, a live estava dando de 2 lives no máximo deu 100 visualizações. E um vídeo, de repente, de live vai dar 1.000 visualizações. E isso pode ser muito mais, acho que com certeza é engraçado. É, eu tenho certeza absoluta que isso vai ser mais interessante para vocês. Vocês vão ter uma visitação bem maior com um vídeo divulgando o canal de vocês do que com uma live que tem que ser um horário específico para as pessoas irem lá ver. É claro que a live estava indo para o YouTube, mas como eu falei, a live fica grande, fica com 1 hora, 2 horas, e quem vai assistir o vídeo depois não tem paciência, tá? Então a mudança da live que vai ocorrer é dessa forma, tá? Depois eu acho que vou colocar, eu vou ver se vou fazer mais algum vídeo explicando só essa parte da live, como que você envia o material para mim, ou se eu coloco na descrição do canal, ainda vou decidir isso, mas vou manter vocês informados, tá? A outra coisa que vai continuar com certeza são os vídeos ensinando vocês a fazerem as peças dos jogos ou algum boneco, alguma coisa assim na vida real mesmo, né? Não um tutorial dentro do Minecraft. Ensinando a fazer espada, a fazer o baú com o Foam lá, com o isopor, ou a mochila lá do kit do Left 4 Dead 2 que a gente fez em feltro. Então eu vou estar trazendo outros tipos de tutoriais assim, tá? O último foi da Pokébola, feito com uma bola de plástico mesmo. Isso continua com certeza. E a outra coisa é que além disso, o que eu vou fazer? O canal, como eu já falei, o canal continua 90% de material Minecraft. Mas ao mesmo tempo eu vou jogar alguns vídeos aleatórios de coisas do tipo, eu comprei um jogo novo, achei muito legal e acho interessante de vocês conhecerem. Então eu vou lá e jogo esse vídeo aleatório. Mesmo que talvez eu esteja arriscando que não dê visualização, que vocês não se interessam, essa é a minha parte de que eu gostei, achei interessante, jogo lá, porque uma outra pessoa, pode ser que para uma outra pessoa aquilo ali seja muito interessante. E aí já valeu eu ter jogado pro YouTube. Então vai ter de jogos aleatórios, ou de repente uma live qualquer só para bater papo, conversar com vocês, falar sobre games, sobre qualquer assunto e tudo mais. Além de conteúdos diversos, se de repente eu tiver alguma opinião sobre qualquer coisa, né, de relacionados a games, ou que nem como teve E3 há pouco tempo, de repente eu poderia estar colocando minhas opiniões sobre a feira e várias coisas do tipo. Mas sempre com assuntos relacionados a games. Então, o resumo geral é que o canal continua sendo a mesma coisa, um canal de conteúdo majoritário de. Majoritário, tá certo? Acho que tá. De conteúdo de Minecraft com tutoriais para vocês fazerem os materiais na vida real mesmo, né? A ajuda aos inscritos e a mudança do calendário, que não vai estar tão fixo agora, ele vai estar mais aleatório assim. Então pode ser que amanhã saia um vídeo de Minecraft, tutorial, no outro dia também, e no outro dia saia um de fazer a peça lá, aí depois vem um outro lá, um jogo aleatório que eu achei legal, e depois no outro dia um jogo aleatório. Então vai ser um conteúdo surpresa, surpresa, tá certo. Um conteúdo surpresa a cada dia. Dentro disso que eu já falei, tá? Então era isso que eu tinha para falar para vocês. Eu agradeço muito a atenção de vocês aqui no vídeo. Se gostou do vídeo, por favor, clique no gostei, adicione os favoritos, que essa é a sua pequena ajuda, que é um pouquinho do tempinho que você gasta aí, mas que me ajuda bastante ao crescimento do canal, tá? Então, um grande abraço aí para vocês e até o próximo vídeo.